gente é muito amigos. A gente... Espero que sim. Bom, olha, eu sempre falei que eu sou apaixonado pelas minhas fãs, né? Então, eu namoro com eu namoro com todas as minhas fãs. Mas ela é sua fã. Ela é minha fã. Se for minha fã, eu namoro com ela, então, ué.